Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo ao Matemática para Passar. Aqui é onde o trauma fica para trás, a matemática é sua aliada e a aprovação do Enem substitui o medo de não passar. Eu sou o Renato e vamos fazer a questão 159 do Enem 2020, prova digital. Então vamos lá, questão de matrizes, né? Vira e mexe está aparecendo matrizes no Enem e cai muito com interpretação, mas é importante que você saiba identificar o que é linha e coluna. Então vamos lá, vem comigo, ó. Sempre que for resolver uma questão, comece com o método 250. Mas Renato, o que é método 250, galera? É a primeira técnica do método MPP. É nela onde você aprende a interpretar o problema e ter no mínimo 50% na tua mão, porque uma vez que você interpreta o problema, você já sabe qual assunto está sendo pedido, logo tem 50% na sua mão. Então vamos lá, no mínimo. Uma empresa avaliou os cinco aparelhos de celulares, T1, T2, T3, T4, T5, mais vendidos no último ano. Nos itens câmera, custo-benefício, design, papapá, representados por I1, I2, I3, I4 e I5, respectivamente. A empresa atribuiu notas de 0 a 10 para cada item avaliado e organizou essas notas em uma matriz A, em que cada elemento A e J, ó, elemento A e J, significa a nota dada ao aparelho TI no item IJ. A empresa considera que o melhor aparelho de celular, o melhor aparelho, é aquele que obtém a maior soma das notas obtidas nos cinco itens avaliados. Então, o melhor é o que tem a maior soma das notas obtidas nos itens, beleza? Com base nessas informações, o aparelho de celular que a empresa avaliou como sendo o melhor é o. Ai, você, meu Deus, como é que eu vou fazer? Primeira coisa que você tem que entender aqui, família, é que ele fala TI. TI, né? O aparelho TI. Ou seja, o aparelho, né, está pela linha. Aparelho, tudo que for de aparelho, eu olho para a linha. Por quê? I sempre representa a linha, né? Numa matriz. E J sempre representa a coluna, beleza? Se tu sabe isso, tu acerta. Ou seja, aqui que eu quero dizer com você, que aqui é T1, T2, T3, T4 e T5. Tudo bem? É isso. Cada linha está representando o aparelho 1, o 2, o T1, o T2, T3, T4, T5. Beleza? Agora, ele fala que o I, ali, galera, o I, né? O I, que é a parte do que ele analisou, né? Qual que foi que ele analisou mesmo? É desempenho e bateria representado por I1, respectivamente. Atribuídos, ele, a maior soma, itens, né? Itens. Os itens que foram avaliados, galera, eles estão representados pela coluna. Então, aqui, ó, coluna 1 é I1, I2, I3, e 4 e 5. Por que eu sei isso? Porque I representa a linha e J sempre é a coluna. Tudo bem? Ou seja, o que, que isso daqui quer dizer para mim? Ó, isso daqui, esse número 8 quer dizer o quê? É o T15, né? Ou seja, é o aparelho 1 sendo analisado no item 5, correto? E assim por diante. Beleza, agora que eu entendi isso, eu posso pensar, né, e resolver. O que, que a questão diz? A maior soma das notas obtidas nos cinco itens. Na linha aqui, cada númerozinho representa o quê? Uma nota. Ele quer a maior soma. Então, o que que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que somar esses pedacinhos, tá? Vamos somar tudo isso. Quando eu somar a primeira linha aqui, eu vou achar a soma de todas as notas do T1. E assim por diante, beleza? Aí, ó, 6 mais 9, aqui, ó, 27, né? 9, 9 de 27. 27 mais 6, isso daí vai dar 33, mais 8, 41. Então, aqui dá 41. Beleza? T1, tá aqui, 41. Eu vou fazer a mesma coisa na outra, ó. Vou somar geral. 9 mais 6 é 15, mais 7 dá 22, mais 8 dá 30, mais 10 dá 40.
Então, o T2 recebeu a soma das notas 40, beleza? Por quê? Cada coluna está representando o item, né? E ali está dando a nota, né? Do T1 para o item 1, T1 para o item 2, T1 para o item 3, e assim vai. Como ele quer a soma, só você somar. Agora vamos para o T3, galera. Soma todo mundo aqui no T3 para o pai, por favor. Aqui vai dar 20, 30, 44, né? 44. Por enquanto é o T3. Vamos fazer o outro. Não tem jeito, tem que fazer tudo. Vamos somar todo mundo. Vamos lá? Vamos somar todo mundo. Aqui dá 20, 36 mais 9. 45. Opa, tá ganhando por enquanto. 45. E agora é só somar geral, ó. Soma geral aqui para ver. Isso daqui dá 8 vezes 3, 24. 24 mais 18. Isso vai dar 42. O melhor é o que teve a maior nota. Qual teve a maior nota? O T4. Pronto. Esse é o gabarito. T4 marca o V da vitória na letra D. Zero trauma? Então, matriz você tem que ficar ligado nisso, porque é muita interpretação às vezes que caíram, tá legal? E se você curtiu, deixa aqui o teu like e também comenta como essa questão te ajudou no Enem 2020, para o próximo, seu próximo Enem, né? Essa é do Enem 2020, mas para o seu próximo Enem eu espero que seja o último. E o método MPP pode te ajudar. E se você quer ter o nosso. Quer ter o nosso suporte? Já ia falar, travou. Quer ter o nosso suporte? Vem estudar com a gente, o nosso grupo dos 5% para o Enem, pela nossa plataforma. O link está na descrição, se está no YouTube, isso está no nosso curso, porque essas aulas estão lá. Segue aí, vendo todas as soluções. Tamo junto, para cima deles, até uma próxima aula. Valeu!